Os manifestantes também fizeram bloqueio nas portas das empresas de ônibus e os veículos não saíram das garagens. Quem precisou se locomover teve que encontrar outro meio para chegar ao trabalho. Os táxis bandeira foram autorizados pela SMTT para rodar no sistema de lotação. Durante o início da sexta-feira, as ruas de Aracaju estavam assim, sem sinal do transporte coletivo pelas vias. O terminal de integração Leonel Brizola estava vazio. Os ônibus não circularam neste dia de greve geral na capital sergipana. E no terminal dia, que costuma ser um dos mais movimentados daqui de Aracaju, a situação durante essa manhã de protestos é essa. Terminal vazio, falta de ônibus e os passageiros que desistem realmente de esperar. Estou desde as 8 horas aqui e não passou nem um ônibus da Progresso, nem da linha Vitória, que disseram que ia estar passando de 1 em 1 hora em todos os terminais. Para quem tem que trabalhar, fica muito difícil, porque a gente fica à mercê dos manifestantes. Nós sabemos que nem todos estão fazendo essa manifestação, mas os que são obrigados a trabalhar ficam sem ter um rumo. Para alguns, a empresa chegou a disponibilizar o transporte alternativo. A empresa falou que iria mandar o ônibus até próximo aos terminais. Quem se arriscava para tentar chegar ao serviço procurava outros meios de transporte. Eu liguei para minha patroa e minha patroa disse que era para eu pegar o motoboy. Não tinha ônibus na rua? Não tem ônibus. Não tem, tá tudo fechado, tudo parado. Para os mototaxistas, o movimento foi intenso nessa sexta sem ônibus. Hoje dá para tirar um pouquinho mais. Já os taxistas foram liberados pela CMTT para atuar como lotação durante o dia sem transporte público, mas a procura não foi como a esperada. O movimento está fraco devido à situação que as pessoas não sabiam realmente se os táxis iam rodar. Pegaram todo mundo de supetão, entendeu? Por mais que passou na imprensa, mas a população resolveu não sair de casa. Então nós estamos parados, estamos sem trabalhar também. E agora há pouco o CETRANS me informou que o serviço do transporte público será restabelecido a partir da meia-noite em Aracaju e na região metropolitana.